tomamos o objetivo Alfa. Nós estamos no controle de todos os objetivos. Perdemos o objetivo. Nós estamos no controle de todos os objetivos. Estamos perdendo o objetivo Bravo. Temos o objetivo Bravo. Tomamos o objetivo Bravo. Tomamos o objetivo. Esse filho de uma égua, olha lá, velho, tava mirado lá, velho, não conheço o mapa, mas eu sabia onde o cara tava. Aí, ó, deu até aquele pack aqui no cara aqui, ó. Perdemos o objetivo Bravo. Epilepsia, velho, cadê o médico agora pra pedir o cara ali, velho? Bora. Adicionar aí, eu tinha que ir no meu gráfico, falando da live. Objetivo Charlie. O objetivo é nosso. Defenda o erro. Perdemos o objetivo Alfa. Nada. O objetivo não, velho. Não é de aço, não, velho. Tá,
Tomamos o objetivo Bravo. Tomamos o objetivo. O inimigo fracassou. Perdemos o objetivo Bravo. O inimigo capturou nossos objetivos. Tomamos o objetivo Alfa. Caralho, não dá pra jogar de snipe, não. Não dá pra jogar de snipe, não. Sinto muito. Estamos perdendo o objetivo Charlie. Eles estão vindo, homens! Defendam o objetivo! Não tem um pobre tio. Já tá completo. A mira aqui das antigas fora. Volte para a área de combate. Eita, carai, tô fugindo. Vamos, perdendo o objetivo Charlie. Estamos perdendo o objetivo Alfa. Objetivo Alfa. O inimigo tomou o objetivo. Estamos perdendo o objetivo Charlie. Perdemos o objetivo Charlie. Estamos
perdendo o objetivo Bravo. Eles atacando, tentando tomar nosso objetivo. Perdemos o objetivo Bravo. Caraca, velho! Soldado de choque de cima! Cuidado! Perdemos o objetivo Alfa. Objetivos capturados pelo inimigo. Vamos! Estamos perdendo. Todos os objetivos foram capturados. Tá aqui, mano. Tá no Tomamos o objetivo Charlie. O objetivo é nosso. Vocês todos são heróis. Controle de todos os objetivos. Ah, eu queria dar ideia aí pra você seguir aí o canal de meu primo, cara. Aí eu vou fazer pelo canal dele. Canal dele, deixa eu mudar de conta aqui.
Pô, não achei não. Vê na loja de Rony K aqui, ó. Deve estar aqui, pai. Tá não. Vamos ver aqui o outro aqui, pera aí. De boa. Vou deixar na descrição aí. Thiaguinho aí, Thiaguinho tá com um canal mal. Aqui não tem nada. Eu posso ir pra ver. Cara, o Deus lá já tá dando tiro já. Eu levei que dei azar. Vou pegar lugar que eu tenho dois. Mais nada, não mexi nem em colete. Levo dois. Aqui que eu tô ligado.
carrinho. Tiro pra ver a Laisal. Peguei a camisa e não vi. Vou lá, vou procurar uma melhor. Vou procurar uma miradinha. Passei em mim. Vou tomar na. Tá em cima. S5. Tem quantas balas? 5 e pouco. Era 5 e 5, só foi aqui. Os caras estavam lá. Vou decorar aqui W300. É 105. Por aqui. Aqui, ó. Não tem ninguém no momento, né? Vou lá na casa. Vou olhar, porque eu tenho aqui com o gostoso. Não vi nada, ó, tá assim, ó. Tá bugado? Tá no carro. Mas lá. Tá de boa, puxar aqui o mapa. Se eu tivesse fechado aqui, bora passar um carro. Daqui um minuto ainda. Para aqui, velho. Deixa eu marcar aqui no mapa. Tá marcado. Tem que ir pra todo lugar lá. Vamos lá. Bora passar um carrinho, pô. Gramado, velho, é dois, véio. Tem um lá dentro. Foda, velho, foda. Sozinho é foda. Olá. Tava lá em geral? Aham. Eu mandei mensagem. Sabe o que tava lá, amor? Não tem nada. Não tem nada? Não tem nada? Não tem nada?
Tô falando nada aqui.